Você sabe o que essas duas peças têm em comum? Se elas falharem, pode virar uma bagunça. Mas no carro, pode custar caro e pode começar a fazer um barulho que você não vai querer ignorar. Hoje, no Que Barulho é Esse? Vamos falar sobre a bandeja de suspensão. Vamos falar sobre os sinais que a bandeja de suspensão dá quando está na hora de trocar. Se você ouve uns estalos metálicos na hora que você passa por lombadas ou buracos, se você ouve um toque-toque na hora que você esterça o volante, ou se você sente a direção instável, parecendo que está solto, cuidado, pode ser a bandeja. Esses ruídos geralmente vêm das buchas, que estão danificadas, ou do pivô. Se você ignorar, você pode forçar as outras peças da suspensão, como o kit do amortecedor, terminal de direção. Isso pode custar caro. A solução? Simples. Fique atento aos sinais. Se você perceber algum desses barulhos, corra para o mecânico da sua confiança. Em alguns casos, dá para substituir apenas as buchas e o pivô, mas em outros, precisa trocar a bandeja completa. Aqui na Watanabe Autopeças, você encontra bandejas de suspensão de diversos modelos, além de buchas e pivôs separados. Tá com dúvida? Vem aqui para a Watanabe, a gente ajuda você a escolher a peça certa para o seu carro.